A menina tem 3 anos e há 1 ano a mãe descobriu que ela poderia ter um outro pai. Beatriz tinha um amigo em Nerópolis chamado Diego. Em 2017, eles tiveram algo a mais num único dia. A gente tinha amizade de mais de 6 anos e o nosso relacionamento era só amizade mesmo. Mas teve um momento que tivemos um relacionamento, foi só uma vez. E ficou só por isso mesmo. Logo depois, ela começou outro relacionamento e descobriu a gravidez. Até então, achava que esta pessoa realmente era o pai dela, né? E surgiu essa desconfiança por parte dele. E depois dele tanto me falar, eu realmente desconfiei por conta de aparências, né? 1 ano se passou e o Diego encontrou a Beatriz numa rede social. Numa conversa, eles falaram sobre filhos e a Beatriz acabou mandando uma foto da filha para ele. Ele achou a menina muito parecida com ele e também com a mãe, que é a Bárbara. Naquele momento, levantou-se a suspeita de que ele poderia ter uma filha. O meu filho tinha me comentado e tinha me mandado uma foto, né, da criança. E aí ele perguntou para mim assim: mãe, a senhora acha essa menina parecida com quem? Aí eu disse: eu acho ela parecida com você quando era criança. É sua filha? Aí ele disse para mim: eu acho que ela é minha filha, que eu também achei muito parecida. Diego morreu no último dia 15 de agosto. Antes, conseguiu encontrar a menina. Teve o primeiro encontro, ele pegou ela uma vez e aí foi muito emocionante. Ele ficou muito feliz, né? Eu fiz umas filmagens deles e ele estava muito feliz de saber assim que tinha essa possibilidade de ser o pai dela. Beatriz contou sobre o exame para o homem que pensava ser o pai da filha dela. Ele não quis fazer porque considera ela como filha do mesmo jeito, a avó também. E aí eu respeitei. Mas agora nós temos que resolver isso, né? E fazer para realmente saber quem é o suposto pai. O último desejo de Diego era fazer o DNA. Por isso, a mãe dele se mobilizou para fazer o exame. O sangue colhido dela vai substituir o do filho. Um pedacinho dele, tipo, vai ficar comigo, né? Vou guardar isso comigo. Nossa, vai ser uma felicidade. Eu estou torcendo para que ela seja minha neta.